E aí pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Navarro Hobby Drone. Já começamos o voo baixinho, né? Top demais! Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Navarro Hobby Drone. Estamos aqui sobrevoando o Rodoanel Mário Covas, trecho norte, trazendo atualizações para vocês aqui no canal Navarro Hobby Drone. Sempre uma alegria ter você aqui comigo, participando, né? Voando junto conosco em mais um voo aqui com o nosso DJI Mini 3, o Sapinho dos Ares. Hoje, dia 23 de setembro de 2024, faltando alguns minutos para as 18 horas, pessoal. Quase as 18 horas já, finalzinho de tarde, sobrevoando aqui o Rodoanel Mário Covas. E é por isso que não vamos ver nenhum movimento de máquinas, tá bom? E o propósito do vídeo de hoje é trazer atualizações, apenas atualizações, tá certo, pessoal? Tanto é que hoje é impossível ver máquina funcionando, porque é isso que está acontecendo aqui, ó. Já vamos chegando aqui na base, né? No QG aqui do Rodoanel Trecho Norte, estamos sobrevoando aqui a região de Arujá, pessoal. E está aqui, ó, os trabalhadores já estão fazendo isso aqui essa hora, ó. Já estão fazendo fila aqui, talvez para bater o ponto, né? E já se direcionando aí para as suas casas, né? Verdade? Depois de um dia, né, tão pesado de trabalho, imagino eu que não é fácil, né? Essa obra aqui é uma obra difícil, pesada. E olha aqui onde estão os funcionários, ó. Creio eu que já estão aí, já fazendo aí a sua baixa, né, do dia de hoje, para estarem indo para suas casas aí, cumprindo aí os seus merecidos descansos, não é verdade? Olha só, já tem uns ônibus ali, né? Nós vamos pegar aqui hoje, pessoal, não máquina funcionando, mas os trabalhadores, né? Os funcionários indo embora para sua casa. Bom, estamos aqui hoje trazendo essas atualizações para vocês. Ali é sentido Fernão Dias, tá bom, pessoal? Fernão Dias, olha lá, ó. Naquele sentido ali é Fernão Dias e o lado oposto é rodovia Presidente Dutra. Tô levantando o drone aqui, tentando aqui pegar o finalzinho da tarde, mas o sol que é bom mesmo já se escondeu essa hora, viu, pessoal? Já se escondeu. Quando eu cheguei aqui ainda tava aquele finalzinho de tarde ensolarada, mas até preparar o equipamento, né? Agora já são 18 horas. Então, sem chance de contemplar aquele entardecer, né? Queria trazer uma imagem do sol também, se pondo, né? Aqui nessa região é muito bonito, mas vai ficar para a próxima. Mas é essa imagem que nós estamos vendo, pessoal. Essa imagem que nós estamos contemplando, os caminhões já ali tudo parado, enfileirado. Deixa eu levantar um pouquinho mais do drone, olha lá. O sol que é bom, o sol que é bom já se pôs, pessoal. Não temos mais a visada do sol. Nós temos avisado ali do Rodoanel, sentido Fernão Dias. Vale um like? Já valeu um like já, né? Vale um like, o começo desse vídeo foi top, bem baixinho ali. Vocês acompanharam comigo, né? Já estamos contemplando ali, já uma preparação já para o asfalto, né? Como é que está sendo feita essas obras aqui de uma maneira tão intensa, né? Vocês estão acompanhando junto comigo aqui no canal Navarro Hobby Drone. E esse trecho aqui, pessoal, eles estão de uma forma intensiva, né? Estão intensificando aqui as obras aqui. E nós já vemos uma grande evolução. Olha aqui, o lado esquerdo aqui, ó, já está em preparação. E olha lá, já tem uma moto passando ali, imagino eu, uma moto é um carro. Não consigo ver por conta do FPV. Bom, estou um pouquinho alto, mas nós já vamos começar a baixar o drone. E essa imagem é bacana. Essa imagem é top. Olha lá, pessoal. Aqui é sentido rodovia Presidente Dutra, tá? Estamos aqui sobrevoando a região de Arujá. Que top, né, pessoal? Olha só os caminhões aí, ó. Tudo enfileirados, né? O quanto que deve ter rodado esses caminhões hoje, não é verdade? E aí já estão finalizando, né? Já estão finalizando aí mais um ciclo, né, desta obra aqui na Fernão Dias, né, na verdade não, na Rodoanel Mário Covas. Ia falar Fernão Dias, porque o que eu quero fazer é citar o vídeo da Fernão Dias, para quem não viu, o vídeo da Fernão Dias, muito pedido aqui no canal, já foi realizado, tá certo? Quem não viu ainda, dá uma olhadinha aí no canal, tá?
vocês vão contemplar aí, vão visualizar aí como é que está o trecho lá da Fernão Dias. Pegamos os dois lados, tá bom? Vale a pena dar uma olhadinha aí nos vídeos anteriores. Vocês vão visualizar as obras lá na região da Fernão Dias. Nós estamos aqui na região de Arujá, tá certo, pessoal? E olha só o lado direito aqui, ó, como já tá a preparação, hein? Como tá evoluído essa parte aqui, hein, pessoal? Um tempinho que eu fiquei sem fazer um voo aqui, ó, e olha como é que eles já estão aí, já, né, colocaram esses montes aí de brita, né, aparentemente uma brita, né, esse material aí. Creio que amanhã já vem esticando, né, as máquinas já vem esticando. Ó, o lado esquerdo ali, pessoal, eu fiquei sabendo, aqui no lado esquerdo, eles prepararam aí esse recuo, né, colocaram já praticamente um asfalto ali, para receber todos os vigamentos, tá? Todo o vigamento aqui dos viadutos, aonde eles serão, né, colocados, né, introduzidos aí, e logo logo nós já vamos ver imagens desses viadutos, né, já sendo mexidos, né, pessoal? Até então ainda não estamos vendo nenhuma movimentação sobre esses viadutos aqui, tá certo? Vai cravando o like, você que ainda não deu like, dá o like aí, tá? Dá o like aí, que o seu like é muito importante aqui no canal Navarro Hobby Drone, tá certo? Você que não é inscrito, se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações para ser notificado toda vez que subirmos vídeo. Esse lado direito aqui, ó, esse lado direito é quem vai pegar a alça de acesso sentido rodovia Presidente Dutra, tá? Essa alça mais ao centro aqui, né, da esquerda, da direita para a esquerda, é aquela alça que vai sentido rodovia Presidente Dutra, sentido Rio de Janeiro. Vai passar por cima da rodovia Presidente Dutra e por baixo do Rodoanel. Vocês já viram esse percurso eu fazendo várias vezes, né? Então eles vão pegar aqui, ó, esse viaduto aqui, esse acesso. Vai passar por cima lá da rodovia Presidente Dutra e por baixo do Rodoanel. E vai sair atrás do pedágio lá de Arujá. Bacana, né? E aqui é a pista principal do Rodoanel Mário Covas, interligando aqui o trecho norte. Olha que bacana. Fazer um take aqui, pessoal. Olha que bacana para vocês. Vou fazer tipo um zoom out aqui, ó. Fazer um panorâmico para vocês verem aí quanto já tá evoluído, né, esse trecho aqui. Aquela avenida ali embaixo, ali bem no centro da tela, é a rodovia Mário Covas Júnior, tá bom? Na verdade não é rodovia, é avenida. Avenida Mário Covas Júnior. Tá certo, pessoal? Vamos derivando o drone aqui, ó, pro lado direito. Olha só os maquinários ali, os funcionários ali que vão embarcar ali naquele veículo, né? O que eu observo aqui, tem muitos veículos que vêm pegar os funcionários aqui. Todo o maquinário parado ali, tá vendo, ó? Aquelas máquinas ali, escavadeiras. Olha só que bacana. Que top, né, pessoal? Já tem uma Kombi ali, ó, também já esperando ali alguns trabalhadores embarcarem para estarem indo aí sentido as suas casas, não é verdade? Uma placa aqui, olha que interessante essa placa, pessoal. Olha que interessante essa placa. Essa placa tá caída aqui, ó. Ó, que top. Vamos ver se a gente consegue pegar no detalhe ela aqui, ó. Por que que essa placa está caída? Sendo que deve ter alguma informação importante nela, né? Toda placa tem uma informação que é relevante, é importante. E essa está caída, né? Está voltada para o céu. Mas vamos ver com o nosso drone que tá escrito nessa placa. Olha que bacana. Olha que show, que mensagem bacana aí, pessoal. Olha só, sobre a valorização da vida, né? Que take bacana que eu vou fazer aqui, ó. Ó, vamos subindo o drone. Vamos subindo. Olha que a placa vai ficando bem pequenininha. Olha que take. Vai um like, não vale esse take? Agora eu vou levantando o gimbal assim, ó, para mostrar para vocês o panorâmico aqui nesse trecho aqui do Rodoanel Mário Covas, né? Bem no trecho aqui de Arujá, pessoal. Bem evoluído, muito boa essas imagens, hein? Bacanas. Estamos com o nosso DJI Mini 3, o Sapinho dos Ares, né? Estou filmando aí na resolução de 2.7K, 60 frames por segundo. E olha só a qualidade dessas imagens, né, pessoal? Bacana, né? O que eu preciso que você entenda é que o seu like é muito importante. É por isso que, mais uma vez, eu vou falar, você que ainda não deu like, deu like aí, nos ajuda demais, pessoal. Nos ajuda demais, de verdade, tá?
52% dos que estão acompanhando o canal Navarro Hobby Drone, o YouTube me informou que assistem pela televisão, ou seja, mais da metade, né, dos que estão acompanhando os vídeos, estão acompanhando pela televisão. Eu te peço, tá bom? Se possível, terminando esse vídeo, pega o celular, dá um like aí para nós, tá? Porque é muito importante, ajuda o YouTube a entender que você está gostando e vai aí impulsionar os nossos vídeos para mais pessoas, tá certo? Não esqueça de se inscrever no canal, que também é muito importante, e o seu comentário, o feedback, aquele nosso bate-papo, né, no final do vídeo aí, é bacana demais. Então deixa o seu comentário aí. Você está achando que está bem adiantado? Eu quero saber a sua opinião. Você acha que está bem adiantado esse trecho aqui? Bom, vamos trazendo o drone aqui bem pertinho aqui desta Kombi. Lembrando que esse trecho daqui até a Avenida Raimundo Pereira de Magalhães contém 44 quilômetros de extensão, tá certo? A primeira fase vai ser entregue daqui até a rodovia Fernão Dias. Falo mais uma vez, tem um vídeo da Fernão Dias aí. Dá uma olhadinha no canal aí, tá? Vídeos anteriores. Dá uma conferida aí para vocês estarem atualizados, tá bom? Tá recente aí o vídeo lá da Fernão Dias. Primeira fase, daqui para Fernão Dias até setembro de 2025. E a segunda fase da Fernão Dias até Raimundo Pereira de Magalhães até setembro de 2026. Você acha que vai dar tempo? Eu acho que vai dar tempo. Então deixa sua opinião aí, nós já vamos finalizando com essa imagem bacana, tá certo? Que Deus abençoe a todos. Fique com Deus e até o próximo voo. Obrigado, viu? Obrigado pela sua presença, pela sua participação e até a próxima. Tchau, tchau, pessoal!